marca jogo quase que no meio campo, o Kaique. Arriscou daí, bateu bem! Golaço! Gol! É de Kaique! É do Guarani! Guarani 1, Ponte Preta 0. Neco se mexe na frente, o Pirão faz o lançamento, bolão pro Mexerica. O lançamento foi ótimo, domínio do Mexerica, não foi legal. Kaique prende, volta no Glauber, tocou no Andrezinho, chegada perigosa do Guarani, cruzamento, rebateu o Douglas, a sobra fica com o Dinga. A Mexerica tá pedindo, o cruzamento é pra ele, vem o Bandeira de trás, cabeceia, joga pra fora. Com a vitória, o Guarani mantém a invencibilidade na Série B e chega à incrível marca de 6 vitórias em 7 jogos. Para completar, volta a vencer a rival Ponte Preta depois de 6 anos. O jogo terminou quente, com empurra-empurra, dedos em guiste e as comissões técnicas em campo. Gente tentando separar e outros aquecendo o fim do clássico. O Ugre chegou a sair na frente com Júlio César. Mas o Davó, que participou dessa jogada, recebendo o passe do Pablo, estava impedido. O juiz nem precisou conferir no VAR. Ele anulou o gol. O jogo estava indo para o intervalo empatado. Até que Apodi mandou na área, na direção do Moisés. Ele dominou na coxa e bateu rápido para a rede, para colocar a Macaca em vantagem. 1 a 0. Assim que começou o segundo tempo, Dauan tentou cortar uma bola e armou o contra-ataque. Regis enxergou Davó, que recebeu e mesmo marcado, conseguiu mandar por baixo e empatar para o Guarani, 1 a 1. Só que a Ponte não desistiu, não. Moisés recebeu essa bola dentro da área e foi para o chão, marcado pelo Thales. Ele até pediu pênalti, mas nada exagerado. O árbitro esperou a bola parar e foi chamado ali, ó, para conferir no monitor do árbitro de vídeo. E enxergou a falta do zagueiro Alviverde, confirmando a penalidade. Paulo Sérgio, com confiança, bateu para desencantar. Primeiro gol dele com a camisa da Macaca, que começou na defesa, dá só uma olhada, ó. O Rayan mandou para frente, Camilo desviou de cabeça e Moisés, outra vez ele, invadiu a área e deu o toque para decretar a vitória do time da casa. Vitória, a Ponte Preta mantém um tabu de não perder para o Guarani aqui no Moisés Lucarelli desde 2009, são 12 anos. Além disso, quebra uma sequência de 3 derrotas no Paulistão, o que ameaçava a sequência do trabalho aqui no Majestoso. Com 1 minuto e meio, já teve falta para cartão do zagueiro Cleilton da Ponte Preta. Derby Campineiro é o jogo com recorde de faltas no futebol brasileiro. Em 1999, 105 faltas. Apesar do amarelo cedo, o duelo não teve muitas faltas. O Guarani começou melhor na sua proposta de tentar sufocar a Ponte Preta. Tem a primeira chance com o Regis, bate pro gol, Ivan! O time da casa só foi tentar um chute com 12 minutos. Rafael mandou pro gol, pra fora! Alice falhou, Rodrigão ficou livre para levar o time para cima. Mais o chute do camisa 9. Jogou quase na bandeirinha de escanteio. Depois ele puxou um outro contra-ataque, mandou pro Fecim, que não dominou bem. Rafael Martins chegou em cima. Rafael Martins! Siga Bruno Silva! É Bruno Sávio achar um espaço e recolocar o time de volta no objetivo. De atacar, claro. Tem espaço, mandou pro gol, Ivan! Veio quente, mas o Ivan fez a defesa, agarrou legal. Segundo tempo, foi truncado. Ainda assim, os goleiros apareceram para garantir o resultado. Richard invadiu a área e soltou a perna. Rafael Martins desviou. Defendeu, Rafael! Ivan saiu de soco no escanteio e na sobra, Matheus Ludwig arriscou o pé. Ivan, a sobra, Ludwig para fora! O empate não foi de todo ruim para as duas equipes, não. O Guarani, com um pontinho somado aqui, conseguiu subir uma posição na tabela. Hoje é o 5º colocado e está a 3 pontos do G4. A Ponte Preta também subiu uma posição e, ajudada pelos concorrentes, não corre risco de entrar na zona do rebaixamento no complemento da rodada. Além disso, a Alvinegra manteve um tabu de não perder para o maior rival dentro de casa desde 2009.